Olá pessoal do Mundo Cervejeiro, bem-vindos. Esse é o canal Chopps, eu sou Carlos Frederico e hoje nós vamos continuar nossa degustação da cerveja da Suricato aí. E hoje nós vamos tomar uma goiabinha. Então, a goiabinha é uma goose, que é uma cerveja com adição de goiaba, fruta, hibisco e sal. A Goose originalmente é uma cerveja alemã, pertence às famílias das cervejas aciduladas como a Berliner Weiss. Ela é uma cerveja de trigo, mas acidulada com lactobacilos, uma pitada de sal e coentro originalmente. Nesse caso aqui, essa cerveja, ela é uma Goose, ela leva sal, foi acidulada, mas ela vai ter a introdução de uma fruta, goiaba e do hibisco. Nesse exemplo aqui, a goiabinha, nessa receita aqui da Suricato, ela vai ter 4% de álcool e 4 IBUs. O IBU é necessário que seja mantido baixo, porque o lactobacilo ele não resiste a lúpulo. Então, originalmente, a receita acaba tendo uma baixa concentração de lúpulo e, consequentemente, o IBU baixo também. O que é que a gente deve esperar de um Goose? Acidez, salgado, alta carbonatação, refrescância, um pouquinho da picância associada à acidez e, nesse caso aqui, a goiaba e o hibisco. Vamos conferir então essa cervejinha. Olha que cor deliciosa! Coloração avermelhada, um rosa bem intenso, a espuma por causa da acidez rapidamente se desfaz. A goiaba está super presente, muito, muito, muito forte mesmo. Para mim aqui, eu só consigo realmente sentir o aroma da goiaba. Saúde! O aroma da goiaba vem junto com o gosto, muito forte. É uma carbonatação média para média alta, uma cerveja leve, fresca. A acidez e a picância, ela carrega aquele sensorial na sua boca, tipo raspando na sua língua. Depois que você engole, não fica nenhum retrogosto, não há nenhum amargor do lúpulo, fica apenas aquele residual áspero, como se você tivesse tomado a limonada, que é natural da acidez. Mas é uma cerveja super leve, fresquíssima, muito gostosa, com a introdução da goiaba, que casou muito bem aqui. Fica a dica aí, goiabinha da Suricato, uma boa pedida. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o seu comentário se você já experimentou essa cerveja, se você gostou dela, se você gosta das Gooses. Eu particularmente, é um estilo de cerveja que me agrada muito, onde eu consigo achá-la, eu sempre compro a que tiver para poder experimentar. Com fruta, então, é uma combinação espetacular e sempre me agrada. É isso então, ficamos por aqui e até a próxima. Tchau, tchau.